Ei, repara só nesta máscara. Porquê? É tão estranho, não é? Deixa-me nervosa. Acho que até gostas. Queres curtir? Ah, Mike, para! Muito bem, mais fica. Esta máscara é fixe. Que horrível! Acho que o coitado não se vai safar. Então... Oh, meu Deus! Coitado do bicho! Tudo bem? Tudo bem? Oh, tudo bem? Mike, está a sofrer tanto! Já não falta muito. Ok, rapaz? Já não falta muito. Oh, meu Deus! Mas que raio foi aquilo? Não sei lá! Ali é uma ponte! Ali mesmo! Ali mesmo, Mike! Chega aqui! É um urso! Só pode ser um urso! Olha! Olha! Levanta-te, meu trigo! Estamos quase lá! Não vi. Olha, aquilo não vai entrar sem ser convidado, prometo. Porque estás tão confiante? Porque tenho a certeza de que os ursos não sabem abrir portas de cabanas. Eu já os vi abrir portas de carros. O quê? Onde? Na internet. Sério? Ok, bom, mas isto não é internet, Jess. Ok? É vida real. E prometo que nada, seja lá o urso ou o que quer que seja, vai abrir a porta da cabana. Acho que tens razão. Ok. Quase que me sinto tranquila de novo. Quase. Típico. Isto não é o chalé acolhedor que me prometeste, Mike? Sim, tem alguma correta de ar ou isso, certo? Bom, temos uma lareira. Não precisamos da lareira para aquecer a cena. Michael, eu sou uma senhora e uma senhora precisa da cena romântica apropriada? Ok. Uma senhora gostaria de estar nos mimos com o seu homem à lareira, banhada por uma luz ambiente? Certo. O ambiente vai ferver quando nos estivermos a roçar um no outro. Mike? Sim. Lareira e luz ambiente. Sim. Madame. Jess! Repara nisto. É uma lareira? Oh, mais fixe.
Hã? Que tal gostas de mim agora? Ai, meu Deus! Porquê que os homens ficam completamente apanhados por armas? Nadinha? Certo. Ela nunca irá compreender a nossa relação. Com uma escultura de gelo, é melhor acender-se a lareira. É para ontem! É suposto acender-se a lareira, Michael, e não escrever um livro. Ainda vais levar muito tempo com isso. Parece que não fomos os únicos a conhecer os simpáticos e aterrorizantes vizinhos ursos. Isso não me deixa mais descansada. Isto aqui está tão gelado que a minha língua ficaria colada à tua haste. Passa. Perdi-o! Eu perdi-o, ok? Jess, tem calma. O que é que perdeste? A merda do telefone, Sherlock! Andas com ele? Porra! Não! Devo tê-lo deixado cair lá fora. Ah, merda. Não posso perder o telemóvel. Os meus pais vão matar-me. Podes sempre comprar um novo. Mas este é tipo o quarto este ano. Ok, ok. Bom, eu ajudo a procurá-lo. Tem de estar lá fora. Pois, eu... acho que não temos grande interesse em ir lá fora, agora, com o urso, ou lá o que era. Ok. Finalmente, é desta que acabei na pana? Tens estado mortinho para usar essa frase desde que chegámos, não tens? Boa. Isto vai iluminar um pouco o ambiente. Ah! Ei, o quê? Estás bem? O que andas a fazer? São as luzes. Eu sei que são as luzes, Totó. Deste cabo delas. Ah, deve haver uma falha no circuito ou algo assim. Ah, tu tens uma falha no circuito? Sim, sim. Estes gajos eram criativos. Ah, é lá. Não sei se estou preparado para estes níveis avançados de jogadas.
Foda-se, merda! Esperavas encontrar aí, Mike? A sério? Bom, isto vai resolver a luz ambiente. Homem 1, fogo 0. Muito bem, bravo. O teu telemóvel! O quê? Como é que pode ser? Não sei, só sei que veio pela janela. Ah, que caralho! Puta que os pariu! O quê? Se calhar, aqueles grandes cabrões seguiram-nos até aqui para nos darem baile no momento em que as coisas estavam a aquecer. Cabrões! É para vocês! Sei que vocês...